Hoje eu respondo uma dúvida do nosso seguidor de rede social e advogado Inaldo Sampaio, de Campinas, São Paulo. Ele me escreveu dizendo assim: professor, eu estava aqui lendo o Estatuto da Criança e do Adolescente, observe no seu artigo 3, e ele fala aqui que a criança e o adolescente gozam de todos os direitos fundamentais indiretos à pessoa humana. E ele me perguntou, professor, essa história de pessoa humana, como é que fica? Isso não é um pleonasmo, o legislador aqui não errou, não deveria ter tirado esse humano, deixado apenas a pessoa. Preste muita atenção. Que se trata de uma redundância, nós sabemos que o é. No entanto, essa repetição, essa redundância, ela não é por acaso. Observe um detalhe: no nosso, na nossa legislação, no nosso código civil, nós temos no título 2 das pessoas jurídicas. Observe que quando o legislador aqui ele fala sobre pessoa jurídica, ele está exatamente tentando mostrar e fazer a distinção, dizendo que nós temos mais de um tipo de Pessoa. Então, o objetivo de, de, de falar pessoa humana é justamente fazer e não aliás, não provocar ambiguidades ou problemas de interpretação com a questão da pessoa jurídica. Observe que esse uso de pessoa é, é, humana não é somente do estatuto da criança e do adolescente a constituição federal no artigo primeiro já usou também aqui ó o pessoa humana artigo 1º, inciso terceiro não é quando ele diz que a república federativa do brasil formada tal tá, tal tá, tal tá, tal tá, tá, é, é, tem como fundamentos a dignidade da pessoa humana. Né? Quando eu olho, por exemplo, para a Declaração Universal dos Direitos Humanos no seu preâmbulo, ele também usa a ideia de pessoa humana. Perceba que o nosso Código Civil preferiu não utilizar, você não vai encontrar essa ideia de pessoa humana. No Código Civil você vai encontrar a ideia de pessoa humana. Natural. Já no Código de Processo Civil, nós temos as duas expressões. Nós temos o, a dignidade da pessoa humana, observe no artigo 8, e nós temos quando ele quer distinguir, aqui fica muito claro, observe aqui a ideia de pessoa natural ou jurídica, percebeu? Aqui, ó, ele teve a preocupação de fazer a distinção, mas não usou a questão de humana, usou a questão de natural. Portanto, né, vamos fixar aqui uma ideia: pessoa humana de fato representam a redundância, mas vamos dizer que é uma redundância importante, necessária. Nem todo pleonasmo ele é danoso, ele é vicioso. Existem sim alguns pleonasmos que são necessários por motivo inclusive de clareza. Eis um deles. Portanto, não tenha medo de falar ou utilizar Pessoa humana aí nas suas petições, nas suas, nos seus textos, isso não está errado. Muito pelo contrário, é uma necessidade para fazer distinções. É isso aí, avisa os amigos, curta aqui nossas redes sociais. Um grande abraço.